Quase 30 horas depois do temporal, equipes da Comurg continuavam a cortar árvores que caíram no domingo. Na Avenida Topázio, na divisa com os Jardins Novo Mundo e Califórnia, região leste de Goiânia, tudo no escuro. O Ricardo, que comandava as equipes de poda, contou que essa paineira atingiu a rede de alta tensão. Ela derrubou os três fios da alta tensão, né? A baixa tensão, então só depois que tirar, fez arrumar. A pista do Novo Mundo, sentido Jardim Califórnia, foi interditada e os motoristas passaram a trafegar na outra, num breu total. Um perigo grande de acidentes. Vem pra cá, segura aí. Entrou a reportagem errada, tá? Jornal ao vivo é assim mesmo. A gente está posicionando aí a nova reportagem sobre essa tragédia que aconteceu em Anápolis. Três pessoas que morreram, duas morreram, foram encontradas logo depois que o carro foi arrastado por uma enxurrada. E ontem, o corpo da terceira vítima, o motorista do carro, foi encontrado cerca de 4 quilômetros de distância de onde tudo aconteceu. Agora sim, a reportagem está no ponto. Você acompanha comigo aqui na tela do Balanço. Um vídeo feito por testemunhas mostra o momento em que o carro é engolido pela correnteza. O carro está sendo levado, cara! O carro está sendo levado. Levou! O veículo foi encontrado pelos bombeiros no leito do córrego, que é canalizado, algumas horas depois. O carro foi arrastado por esse bueiro em uma das principais avenidas da cidade. Apenas um dos quatro ocupantes conseguiu sair antes que o veículo fosse engolido pela água. As outras três vítimas foram encontradas sem vida. Uma delas a cerca de 4 quilômetros daqui. Tiago Borges, de 28 anos, a namorada Thalita Azambuja, de 27, e a tia dela, Raines Schellen, de 32 anos, estavam voltando do aniversário da dona Elza, a matriarca da família. Essa foto foi tirada pouco antes do acidente. O único sobrevivente foi o irmão de Thalita, de 17 anos. Pegando nos ramos, sabe? Conseguiu salvar, sabe? Chegou lá assim, todo machucado, sabe? Mas conseguiu salvar. Agora minha neta não deu conta, não. De acordo com a meteorologia, choveu neste domingo cerca de 60 milímetros, em cerca de uma hora. O nível do córrego que corta a cidade subiu 2,5 metros. Nós não tivemos toda essa situação no ano passado e esse ano aí já nos surpreendeu e já logo no início da chuva.